corrente de solidariedade, profissionais e empresas estão ajudando muita gente por meio da plataforma Todos por Todos do governo federal. Para facilitar a vida do cidadão, o site já oferece mais de 800 serviços de graça. Tudo começou com a oferta de cursos à distância em universidades e órgãos federais. Mas em pouco tempo, a adesão à plataforma se multiplicou. A tentativa de reduzir impactos negativos da pandemia tem atraído cada vez mais doações de empresas privadas, entidades e órgãos públicos. Para se ter uma ideia, em 45 dias de lançamento, a plataforma já oferece mais de 800 serviços gratuitos e de caráter emergencial. Milhares de brasileiros visitaram a página em busca de novas informações, novos serviços públicos e também novos cursos e ferramentas para ajudar o seu dia a dia, para facilitar a sua vida numa situação tão delicada como a que a gente tem vivido. É possível até encontrar oportunidade de emprego. O auxílio vem do empresário paulista que trabalha para o público com mais de 50 anos. A gente começou uma campanha aqui onde as empresas pudessem cadastrar vagas gratuitamente, para poder levar ainda mais a informação dessas oportunidades e possibilidades que a gente traz especificamente para o público 50+, e para as empresas que buscam essas pessoas mais experientes e uma diversidade etária. Já a empresária gaúcha Roberta se cadastrou na plataforma para recuperar sonhos perdidos. Resolvi aderir à campanha do Todos por Todos para auxiliar as noivas que estão em processo de adiamento do casamento e não têm assessoria por questões de custos, para que elas não desistam dos seus sonhos.